Se ligam, galera! Sou o Gui Schuder! Galera, nesse vídeo vou mostrar o 14º local que vocês poderão lutear armas ilimitadas no Dead Island. Antes de começar, galera, veja o meu inventário. Veja que eu só tenho essa arma, que é a motosserra. E agora, galera, vou mostrar no mapa a minha localização. Vejam também que eu estou aqui embaixo no mapa. E para vocês, galera, fazerem esse 14º glitch, vocês deverão avançarem na história do jogo e vocês deverão fazerem essa missão primária, suprimentos de barco, que o objetivo atual é leve 2 latas de combustível do posto de gasolina. Sendo que, galera, vocês deverão cumprirem o objetivo anterior a esse, dessa missão primária, que eu já o cumpri, que vocês deverão pegarem o pacote do Moen. O pacote dele fica aqui perto e vocês, ao chegarem aqui, é só vocês subirem por aqui. Olá? Quer agarrar quem, meu filho? Ai! Ah, galera, tentou me agarrar. Passou batido. E beijou lá a caçamba de lixo. E morreu sozinho. Vejo, galera, ao redor aqui, pra vocês se situarem melhor. O pacote do Moen, galera, está dentro desse container. Como eu tinha dito antes, não vai estar mais aqui, galera, porque eu já peguei, já fiz esse objetivo que eu tinha falado anteriormente. Aqui, galera, tem esse projeto de arma, Mod Fênix. Peguei. E o pacote do Moen, galera, ficará para vocês bem aqui em cima. Deixa eu tirar a motosserra. Aparecer a mira, agora sim. Fica exatamente nesse local da prateleira, onde estou mirando. E após, galera, vocês terem pego o pacote do Moen, logo em seguida, o jogo salvará automaticamente, criando um ponto de controle. E vocês usarão esse ponto de controle que foi criado para vocês fazerem esse 14º glitch. E vocês poderão, galera, lutear 4 caixas de armas. Aqui estão as duas primeiras. Tem essa caixa de arma de nível 2. What do we have here? Peguei essa arma. E aqui tem essa outra arma. Outra caixa de arma, melhor dizendo, de nível 3. Opa, apareceu uma arma de nível amarelo, que é o maior nível de armas do jogo. Peguei essa faca. E equipei logo ela. A terceira caixa de armas está bem aqui, ó, debaixo desse deck de madeira. Aqui está ela. Peguei a terceira arma. E a quarta e a caixa. Quarta e última caixa de arma, melhor dizendo. Ela fica pra cá. Geralmente fica um corredor ou uma corredora bem aqui, por isso que eu tive que olhar pra cá. Aqui está ela, a quarta caixa de arma. Peguei. Agora, galera, veja o meu inventário. Estou com as 4 armas que eu acho que peguei. É, tirando, né, a motosserra, que eu já comecei com ela. Após, galera, vocês terem pego as 4 armas, né, as 4 caixas de armas, é só vocês pausarem o jogo e saírem da parte de vocês. E aqui no menu principal, é só vocês confirmarem e continuar para vocês retornarem para a partida de vocês. Vou aparecer no mesmo lugar que eu apareci antes, apareci. E agora, galera, se vocês lutearem tudo de novo, é o que eu vou fazer agora. Tem aquele bichão lá, o corredor zumbi gigante, com camisa de força. Não, agora tu vai querer me agarrar. Nem conseguiu, nem tentou. Após usar, galera, a motosserra, ela fica com esse som direto, como se estivesse usando ela, mas não estou usando. Vou deixar aqui na faca, para não ficar com esse som para não atrapalhar. Como eu tinha dito antes, galera, agora é só lutear tudo de novo. Peguei mais uma arma. Outra. Das mesmas caixas que eu tinha luteado antes. Opa, outra arma, galera, de nível amarelo. Foi exótica. Vou aproveitar, galera, poder descartar aqui a motosserra, que não vou precisar mais dela. Eu comecei com ela porque achei que fosse matar aquele primeiro zumbi antes dele se matar. Vai lá pra cima ou vou pra esquerda da tela? Vou lá pra cima. Olha lá, arma de nível amarelo com 692 de dano. Que beleza. Pena que não vou continuar, galera, com esse save game, porque estou usando ele só pra poder mostrar a vocês esse 14º glitch. Porque se eu fosse continuar, eu ia melhorar essa arma, ia modificá-la, colocar, usar um projeto nela e também aumentar mais o dano dela.
Peguei mais uma arma. Vejam de novo, galera, o meu inventário. Agora eu estou com 8 armas. O máximo que eu posso ter de armas no meu inventário são 18. E eu vou fazer o mesmo procedimento. Já saí da partida, agora eu vou retornar pra ela. Foi bom, galera, eu ter descartado a motosserra. Não só porque eu não vou mais precisar dela, como também não tem como correr quando ela está nas mãos da personagem. De qualquer outro personagem. Ah, ficou no vácuo também. Vou vir pra cá, pra não perder tempo. Maybe there's something in here. Duas marretas de níveis verdes. Níveis verde, né? Um nível só. Terceira marreta. Terceira caixa de arma que eu interajo. E veio a terceira marreta. Isso é muito raro, galera, de acontecer. Aparecer a mesma arma. Só muda o sobrenome delas. Os sobrenomes delas, né? Peguei a quarta arma. Vejam, mais uma vez meu inventário. Agora eu estou com 12, melhor dizendo, 12 armas. Vou fazer o mesmo procedimento, saindo e retornando para a partida. Agora, galera, eu vou passar a fazer um pouco mais rápido, poder não prolongar muito o vídeo. No começo, galera, eu faço meio que devagar para poder vocês entenderem melhor. Agora que certamente vocês já entenderam, vou poder fazer mais rápido. Suba aí. Eu, hein? Estava patinando ali no chão, naquele alto relevo. Ai, beijinho aqui. Essa corrida deslizante que eu detesto no jogo. Fez eu passar direto. Toma. E passar e beijar aqui. Não, quero essa arma de volta. Como eu tinha dito antes, galera, geralmente tem um corredor, uma corredora aqui, que nem essa que eu acabei de matá-la. Vejo outra vez, galera, meu inventário. Agora de fato estou com 16 armas. Saindo e retornando para a partida. Suba! Suba! Isso, obrigado. What's in here? Já fiquei, galera, com o inventário cheio. Mas não tem problema. Apareceu essa arma, galera, com 639 de dano. Como eu tinha dito, não tem problema. Porque é só voltar aqui no inventário e descartar uma arma que tiver com menos dano. Tem essa marreta com 202. E essa aqui será a próxima que irei descartá-la. Na verdade, galera, para não ter que ir lá para cima e depois vir para cá para baixo, eu já descarto logo essa, porque a próxima arma que eu vou descartar é aquela outra marreta lá de cima, com 202 de dano. Pronto, peguei. Aqui, esse alto relevo, galera, deslizando, tá deslizando no alto relevo ali. Como se fosse um murinho baixinho. Mas a personagem, em vez de passar por cima daquele alto relevo, não. Fica deslizando. Ah, vamos pegar esse revólver não, galera. Ah, galera, antes de eu sair, vejo que eu de fato fiquei com o inventário cheio. Estou dessa vez com 18 armas. E agora, galera, vamos fazer a mesma coisa. Vou sair da partida e retornando. E vocês poderão fazer a mesma coisa, galera, mesmo vocês estando com o inventário de vocês cheio. Cheio de armas. Vou lutear de novo, galera. Sendo que eu vou descartar 4 armas, caso sejam 4 armas que eu possa pegá-las com danos altos. Vocês poderão também fazer a mesma coisa. Maybe there's something in here. Ah, apareceu essa aqui com 203 de dano, não vou descartar não. Não vou pegar não. Porque a que eu vou descartar só tem 202 de dano. A próxima eu queria descartar. Essa aqui já tem 337, eu posso descartar essa marreta. Tem 202 de dano.
Descartei. E agora eu pego esse suco inglês com 337 de dano. Essa tem mais dano também? Bom, eu tenho essa aqui com 240 de dano. Descartei. E pego essa outra. E vocês poderiam, galera, fazer isso quantas vezes vocês quiserem, precisarem. E ao fazer isso, vocês ficarão, galera, com, além de ter o inventário cheio de armas. Vem, desgraça. Quer bater em quem? Toma. E vocês também, galera, poderão ficarem com o inventário com todas as armas, ou a maioria delas, com danos altos. Essa só tem 250 de dano. A próxima que irei descartá-la só tem 262. Então a diferença é pequena. Vou fazer só mais uma vez, galera, para vocês verem que no final, caso apareçam mais duas armas, pelo menos duas ou três armas com danos altos, eu ficarei com armas com danos altos, com todas elas ou a maioria delas. E todas elas já estão, né, galera, com bastante dano. Agora abriu para fora. Maybe there's something inside. Ó, 295 de dano. 361. Ai, tinha passado direto. Essa aqui que tem 262. Descartei. Peguei essa outra. Isso aqui eu não vou pegar não, galera. Mesmo que tem 295 de dano. A próxima que irei descartar, caso apareça uma arma com um bom dano, tem 288. Ó, 313. Agora sim, vou descartar a arma que tem 288 de dano. Essa aqui. Tchau. Peguei essa outra. Já passei por fora daquele alto relevo, justamente para o personagem não ficar patinando nele. Não tem nenhum ou nenhuma corredor aqui. Outro revólver, que também já tinha aparecido antes nessa mesma caixa. Agora, galera, vejo de novo, pela última vez, o meu inventário. E as armas, galera, estão com bastante danos. E eu poderia, galera, fazer isso várias vezes, até eu ter armas com bastante danos. Já, essas aqui já estão com bastante danos, mas eu poderia fazer isso para poder descartar as armas que tem menos danos. E vocês poderão, galera, também fazer isso quantas vezes vocês quiserem e precisarem. Galera, esse foi o 14º local que eu mostrei a vocês, para vocês poderem lootear armas ilimitadas no Dead Island. Vou encerrar aqui e voltarei em breve, galera, com outro vídeo, o próximo vídeo, que será o 15º local, que irei mostrar para vocês, que vocês poderão também lutear mais armas ilimitadas. Tamo junto, galera. Você vai sair da zona de jogo, exatamente o que eu quero. E até lá.